Andam mulheres à solta dentro da minha cabeça. Estou velho. Já não passam como passavam. Voltam, ficam, agarram-se. Andam perdidas por aqui. Levaram-me bocados. Não sei os quais, não sei para onde. Sei que me fazem falta e que não estou inteiro. Estou velho e é irremediável. Não é que tenha saudades. Sou assaltado. Perdi a mão no que vivi. Preferia ficar sozinho, isso é que sim. Tiveram todas nomes diferentes. Marta, Helena, Maria, Alexandra. Diziam que a culpa era minha. Nunca deixei. Culpa de quê? Agora estão dentro da minha cabeça a olhar para mim. Não tenho nada a confessar. Eu nunca consegui entender. O amor é um animal estranho. E eu, sem poder morrer.